Thank you.
Yeah.
Vingar, Julevius. Não, Harry, mais gemido no ar. Tem fone? Tenta entrar no meu grupo. Seu grupo? É, eu não consigo te convidar. Mas que grupo? Você tá no mundo? Tô. Sai onde vai, amigos. Eu saí no mundo. Então vai, amigos. Tô aqui, não tá aparecendo nada. Tá aparecendo salame? Não. Ah, eu já sei que aparece assim e dá pra entrar. Acho que a gente ainda não é amigos. Deixa eu mandar o convite de amizade. Então como é que você criou um grupo? Você criou... A gente é amigo, sim. Vai... Tenta entrar no grupo da Pari. Pra ver se vai dar. Peraí. É. Peraí, eu criar um grupo? Não, eu... Não, vai no meu perfil. No meu. Não, eu vou no seu bonequinho aqui na pare e eu clico X, né? Achei que você tinha matado. É, e depois aí você... Já apertou? Já, apertei X no seu bonequinho. Tá vendo todo o meu perfil? Quê? Tá vendo alguns jogos aí? Tá vendo? Não. Tô vendo desativar áudio do bate-papo. Este de... Não, você aperta no... Aperta no meu... Aperta aí. É? Como assim é? Como assim é? É, não vai dar. Você tem mortal... Você tem mortal flash? Tá, você tem o mortal flash, aquele lá de massinha? Tá lá, eu vou entrar naquele outro videogame lá, vou te convidar. Mas vou ter que botar uma... Você tá bom, Gus? Among Us. Ah, bora jogar? Puta merda. Vai travando mesmo. Tá bom, vou entrar no outro videogame lá, tá? Vou ter que botar meu fone pra carregar. Quê? Não. Apertei no lugar errado pra ligar outra televisão. Tá, vou ter que pegar o carregador, né? Pra carregar o meu outro fone lá.
acontece? Rayman? Eu não tenho esse jogo. Tá, vou entrar aqui na conta do meu pai. Vou ter que te convidar numa outra party.